E aí, galera do canal, tudo beleza? Viu, pessoal? No vídeo de hoje a gente vai trazer uma novidade para vocês. Tem muita gente que me perguntou sobre o que é o sistema Shadow da Shimano. Então vamos lá, vou mostrar para vocês como que funciona o sistema Shadow. E o meu pai voltou de São Paulo do curso da Park Tool e vai desmontar um sistema Shadow para vocês verem como que funciona por dentro. Então vamos lá, roda a vinheta e segue o vídeo. Então, galera, quando a gente fala em sistema Shadow Shimano, a gente tem a seguinte questão. Mostrando para vocês aqui, ó, esse é um sistema que não é Shadow, tá? E aqui é um sistema que é Shadow. Então, vocês vão reparar aqui a fixação da gancheira do câmbio. O câmbio ele fica mais para dentro, né? Deixa eu voltar um câmbio aqui. Então aqui a gente tem os dois câmbios na 11, então tá na menor, no menor pinhão atrás, e vocês vão reparar o corpo do câmbio, ele fica rente quase à blocagem. Esse é o sistema Shadow, esse aqui em específico é uma Acera M3000, né? E aqui a gente tem a outra versão do sistema que não é Shadow, então aquele ele ficava rente a essa blocagem aqui. Né? Enquanto esse daqui, olha o tanto que ele fica para fora do quadro. Então o sistema Shadow nada mais é uma forma com que a Shimano encontrou de colocar o câmbio mais para dentro do quadro, assim evitando que pegue alguma pedra, algum galho no câmbio, fazendo com que quebre ou entorte a gancheira. Então quando a gente pega um sistema, os câmbios mais tops da Shimano, todos eles são Shadow, de mountain bike. E agora também está vindo o sistema Shadow nas roads. A partir do 105 novo, R7000, passa a ser Shadow. Na mountain bike, Herbert, a partir de onde passa a ser Shadow? A partir do Shimano Altos, ou seja, o New Altos. Então se vocês reparam, esse aqui é um Shimano Altos, o mais simples. E aqui a gente tem um New Altos. Né? Então continua sendo Altos, só que com o sistema Shadow já. Então vocês reparam que ele já é um câmbio mais embutido no quadro. Herbert, e o Shadow Plus? Né? Então a gente existe também o sistema Shadow Plus, que é nos câmbios melhores, na linha Deore, acima já vem o Shadow Plus. Então vamos mostrar para vocês aqui o Shadow Plus. Então o Shadow Plus é esse sistema aqui. Isso aqui, ele continua com o mesmo perfil, só que ele ganha um sistema de trava. Então aqui ele tem uma trava no câmbio para a perna do câmbio ficar bem mais dura. Isso aqui que a gente vai desmontar e mostrar para vocês como que funciona lá dentro. Então aqui você trava ou destrava. Herbert, quando usa travado? Segundo a Shimano, você usa o tempo todo travado. A minha opção, eu não gosto da trava Shadow, eu pessoalmente, porque eu acho que fica muito duro a troca de marcha, enquanto o sistema, quando você trava, e se você usa ele destravado, ele fica como se fosse o câmbio normal. Claro, segundo a Shimano, ela tem um desgaste maior se você deixa ele travado, ou seja, não é recomendado você usar o câmbio Shadow Plus com o sistema trava destravado. Você vai destravar ele somente a hora que você for tirar a roda fora, né? Que você destrava e faz um uso para tirar a roda fora, para conseguir colocar e tirar a roda mais fácil, né? Então existe alguns sistemas, ó, o câmbio traseiro SLX também vem com o sistema Shadow Plus, né? E existe, esses são todos os novos sistemas, né? Então o Shadow mais novo. E daí os câmbios mais antigos também vinha com o sistema Shadow Plus, só que com um modelo já um pouquinho mais simples, né? Ele vinha uma trava um pouquinho diferente. Eu acho que eu não vou ter nenhum aqui para mostrar para vocês. Mas então é isso aí, vamos lá, vamos desmontar um e mostrar para vocês como funciona lá dentro. Então galera, estamos aqui, desmontamos o câmbio aqui, estamos fazendo a revisão nessa máquina aqui, bike do Gustavão. E agora vamos mostrar para vocês aqui como que funciona a interna do câmbio. Então, esse é o sistema que a gente viu lá. Então aqui é ele fechado. Tiramos para mostrar
aqui como que funciona a interna e fazer manutenção. Então isso aqui tem que ser feito a manutenção periodicamente? É, quando vai revisão na bicicleta tem que fazer a manutenção aqui também. Então, quando faz a revisão na bike, também tem que fazer a revisão aqui no sistema Shadow. Né? Aqui como que funciona? É, mexe a perna do câmbio só pra gente ver. Então aqui ele... Então aqui ele sempre roda para um lado só. Quando o câmbio volta, ele não segura, ele só segura o câmbio para ir. E aqui ele tem esse parafusinho que faz a regulagem para mais ou menos pressão. Então se você quiser deixar ele com mais pressão, isso aqui acontece de ter desgaste? Tem desgaste também. Então ele pode desgastar e por isso pode ser dado mais pressão. Quando aciona essa trava, vocês vão reparar ali que ele fecha o sistema, né? Isso dá mais pressão ali, fazendo com que o câmbio segure mais e, consequentemente, não bata corrente. Porque esse sistema foi feito para não bater a corrente. Então, a perna do câmbio fica mais dura quando se aciona essa pecinha aqui, né? Então, essa é a peça que faz a pressão do câmbio. Como a Shimano falou, não é recomendado deixar trabalhar o câmbio com essa perna desativada, porque, segundo eles, dá mais desgaste aqui na parte central. Só que, como eu falei para vocês, eu pessoalmente prefiro ele solto para não a marcha ficar mais leve. Então é isso aí, isso é o sistema Shadow Plus. Shadow, como eu falei para vocês, é o sistema do câmbio que fica mais dentro. Então aqui o câmbio ele fica mais para dentro do quadro, fazendo com que fique mais fácil, mais difícil de pegar uma pedra, alguma coisa, e acabar estragando o câmbio traseiro. E o sistema Shadow Plus é esse sistema que faz como se fosse uma trava do câmbio, para o câmbio não ficar batendo a corrente no quadro. Isso muitas das vezes resolve e algumas vezes continua batendo. Claro, bate menos. Mas a questão é sempre utilizar ali o protetorzinho no quadro para não acontecer de machucar o quadro. No caso da bike do Gustavo aqui, se vocês repararem, tem um adesivo 3M, um adesivo emborrachado mais grosso, em cima do quadro para não bater a corrente. Aqui, como o quadro é um quadro em fibra de carbono, pode acontecer de ir desgastando o quadro. Até nos quadros de alumínio acontece de desgastar. Então, ou colocar um protetor adesivo, ou colocar um protetor... Fita de guidão de speed, a gente costuma usar. Na minha bike eu uso fita de guidão de speed, ou aqueles protetorzinho de velcro. Então é bem interessante isso aí. Então esse foi mais um vídeo do canal, espero que vocês tenham gostado. Deixe o seu like, se você não é inscrito, se inscreva. Valeu, falou, até mais.